Makezinha? Vamos de makezinha, minha senhora? Minha amiga, dona de casa. Makezinha usando senhorita Avon. Estou indo trabalhar, agora é cedo. Vamos fazer uma makezinha aqui pra trabalhar. Uma make bem simplesinha, bem bonitinha. Porém, só usando produtos da senhora amada, idolatrada Avon. Deixa o like, se inscreve no canal se você é uma avonzeira. Se você gosta de videozinhos com Avon, se inscreve. Ó, tô bem de olho na senhora. Na senhora aí, ó, que tá me assistindo nesse momento. Que vem aqui no canal. Assiste o vídeo até o final. Não deixa um like, não deixa um comentário e não se inscreve. Mas que falsidade é essa, gente? Mas o que que é isso? Curte aí. Coloca um joinha bonitinho do nosso amor. Se inscreve aqui no canal. Se você tá assistindo o vídeo da senhora Avon, é porque você gosta da marca. Então se inscreve, minha coisa linda. Fica por aqui, fica comigo, fica com a gente, tá bom? Bora começar então. Minha pele já está hidratada. Acabei de fazer um skincare. Também usei produtinhos da Avon, ó. Inclusive, essa semana eu postei um videozinho de rotina da manhã. E aí eu fiz um skincare usando esses produtos. Ó, usei ele agora de novo também. Vou começar com a base. Vou usar essa base aqui, ó. Da Matte Real. Matte Real, que eu amo de paixão essa base, gente. Ela é muito boa. Muito boa. Ela é bem grossinha. Essa cor aqui é castanho. Aí eu vou colocar um tantinho assim, ó. E vou dar uma espalhadinha aqui pra baixo, assim. Não muita base. Porque, ó, é cedo, é dia, então eu gosto de uma coisinha mais simplesinha, ó. Aí esse tanto que tá aqui, eu espalho pro rosto todo, porque ela é uma base bem poderosa, né? Ela é bem grossa, na verdade, eu gosto muito dela. Sequinha, ó. Aí eu vou espalhando aqui, ó, principalmente concentrando aqui na olheira, que é onde tá marcado pálpebra, ó. Tem muitos videozinhos aqui no canal com Avon. Você que chegou agora, você que tá aí, ó, me vindo pela primeira vez, coisa linda! Seja muito bem-vinda! Tem uma playlist aqui no canal cheia de vídeos da Avon, então se inscreve, fica aqui comigo. Ó, eu vou puxando, arrastando o restinho que sobra no pincel para as demais áreas, ó. Mas eu concentro mais o produto aqui embaixo nas olheiras mesmo. Tô chateada, triste, por causa de quê? Que meu pó banana da Avon, gente, acabou, cara. Acabou não, né? Tá quase no fim, tá quase acabando. E não tem mais dele, né? Ele saiu de catálogo, saiu de linha. Ai, que tristeza! Vou mostrar pra vocês. Tem só uma rapinha que as meninas usam junto, né? Olha aqui, ó. Tá vendo? Tem só isso daqui, ó. É o da Avon. Uma tristeza total. Vou passar um blushzinho. Vou dar esse aqui também da Avon, ó, o Amora. Antes de passar o pó, eu vou vir com blush amorinha. Esse pincel de blush também é da Avon. Amo os pincéis da Avon. Tenho quase todos. Eu adoro, principalmente o de pó, o de blush e o de base. Que são os principais, né? Eles são ótimos, ótimos, ótimos. Daí eu passo assim com a pele molhada, ó, com a base. Porque fixa melhor, né? O blush, ó. Aí agora sim eu venho com pó banana. Um pozinho banana que está no fim. Tá economizando ele, gente. Nossa, tô economizando muito ele. Aí eu coloco aqui na esponjinha, ó, e coloco mais aqui embaixo, ó. Pego só um pouquinho, que eu tô economizando, né? E aplico mais aqui nesse cantinho do nariz pra cá. Hoje é um dia que eu vou ficar o dia inteiro na rua. Então, por isso que eu tô fazendo essa makezinha também, ó. Quero que ela dure um pouquinho mais, né? Minha amiga, minha coisa linda. Agora, minha amiga, a gente vai fazer. Eu não ia fazer nada no olho, não. Nem fazer nenhum esfumadinho, mas acho que eu vou fazer. Vou fazer uma esfumadinha aqui. Deixa eu achar uma paletinha da Avon por aqui. Vou fazer um esfumadinho bem levezinho. Essa paletinha aqui, ó. Vou usar essa corzinha aqui, ó. Tá vendo? Só um tantinho dessa corzinha aqui. Essa é a Into the Sunset da senhora Avon Brasil. E vou passar ela. Essa corzinha que eu mostrei pra vocês, ó. Essa aqui. Só um pouquinho aqui, ó. É que ela é tão pigmentada que a gente pega um pouquinho, mas ela vem com força, né? Um pouquinho com essa paleta não existe, porque ela é muito pigmentada. Faço um esfumadão assim por todo o olho. Esse pincel aqui é da China, ó. Ele é bem fofinho. Qualquer pincel fofinho que vocês tiverem aí, dá pra fazer um esfumado bonito, assim, ó. Tá bom? Só isso mesmo. Outro lado. Vem fazendo esfumadão. Só isso que eu vou fazer. E, ó, só um fundinho mesmo. Eu amo esse fundinho, gente. Eu acho que dá uma acordada, não dá uma acordada na gente? Ai, que luta, levanta tão cedo aquela cara de sono.
Pronto, só isso que eu vou fazer. Na linha d'água, eu vou passar o lápis branco da Color Trends. Maravilhoso, eu amo esse lápis. Ó. Ele abre o olhar, né? Lápis claro na linha d'água, dá uma abertura aí no olhar, olha só. Uma acordada no olhar, então eu gosto de passar aí durante o dia. Na verdade, eu tenho usado lápis bege, lápis branco até a noite, porque eu gosto muito do efeito, sabe? Esse efeitinho assim, ó. Aí à noite você coloca uma sombrinha mais escura aqui, bem rente à linha d'água. Fica lindo, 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 lindo. Só assim, sim, senhora. Pozinho, mate real, aquele, a prova d'água, ó. Que eu amo. Esse pincel aqui, gente, ele também é da Avon, viu? Da linha Sereia, que saiu de linha, não tem mais. Faz muitos anos que saiu. Vou espalhar aqui por toda a parte que não tá. Pozinho mais claro. Embora essa base da Avon, ela é muito seca. Mas como eu vou ficar o dia inteiro, eu quero que ela dure bem. E vou tirar aqui o pó aqui embaixo, ó. Amiga, como é que vocês estão? Comenta aí como é que vocês estão. Tô se cuidando. Estão se cuidando. Ó. Só assim. Bem simples, né? Vocês estão vendo que não tem nada demais. Essas motos, odeio essas motos. Eu ia passar máscara de cílios, mas acho que eu não vou não, gente. Acho que eu não vou passar máscara de cílios, não. Vamos direto para quem? Para o nosso batomzinho. Tem tanto batom aqui, tá bom? Que eu nem sei. Eu separei esse daqui, ó, que eu gosto dele. É o... aquele gloss rosa sereno. Faz tempo que eu não uso ele. E, ó, ele tem uma corzinha linda, olha só. Ele é muito bonitinho, né? Pro dia a dia. Eu adoro ele. Ó. Só assim. Ah, não vou passar máscara de cílios, não. Ultimamente, eu tô me gostando sem máscara de cílios. Eu acho que fica mais natural, sabe? Olha só essa makezinha de agora. Bem simples, bem nada. Olha só. Eu gosto, assim, pra trabalhar. Tô aqui pensando se eu passo máscara de cílios ou não. Ah, eu vou passar. Eu sou muito indecisa, né, gente? Eu passo essa aqui, ó, da Super Shock. Eu sou a indecisão em pessoa. Eu passo só um pouquinho de máscara pra tirar o pó que vai nos cílios, né? Ó. Só um pouquinho. Essas máscaras da Super Shock são muito boas, né? Eu amo, ó. Embaixo, tá? Senhora, que não passa cílios, que não passa rímel embaixo. Passa! Vou fazer no outro. Ai, amiga, não adianta, né? Máscara de cílios, olha só. Dá diferença. Mas ultimamente, eu real tenho me gostado sem máscara de cílios. Mas olha que makezinha bonitinha pra senhora que tá aprendendo a se maquiar. Dá super certo. Compra um pincelzinho mais gordinho, igual esse que eu mostrei pra vocês. Ó, compra um pincel mais gordinho pra fazer esse esfumadão. Parece que a gente tá super maquiada, mas vocês viram, não é nada. Só um esfumadão total e pronto, máscara de cílios, lápis no olho. E olha só que make bonitinho pra poder passar o dia pra trabalhar. Vocês acharam? Comenta aí se vocês gostaram dessa make hoje usando só produtinhos da nossa lindeza senhora Avon, que amamos. Não ficamos sem, eu pelo menos não fico sem a senhora Avon. Comenta se vocês gostaram, tá bom, minha vida? No Instagram também tem bastante coisinha da Avon lá, tem um destaque só com a Avon, várias coisinhas de cabelo, vídeos de cabelo, vídeos de maquiagem, skincare, tudo com a Avon, então vai lá, deixa um coraçãozinho na última foto, tá bom, minha coisa linda, e a gente se encontra amanhã no próximo vídeo, te espero aqui, tá bom? Beijão e até lá!